Sejam bem-vindos. No vídeo de hoje vamos demonstrar como realizar um treinamento intervalado de alta intensidade. É isso aí, 4 minutos para um treino de intensidade com intervalos de tempo, desta vez só de pernas. Descanse de 2 a 3 minutos e repita 2 ou até 3 rodadas dessa mesma sequência. Experimente, me conte o que você achou, se inscreva em nosso canal e até a próxima.